Thank you.
Beijos, Miguel. Você deve estar agora com 3 meses ou 4 meses, não sei, acho que 3 meses. Meu bisnetinho Miguel. Então agora a vovó Neuza vai fazer toque na tela. Gatilho da Daisy Capuccio e do Miguel. Thank you.
Ela pediu mãos, movimento com as mãos, feste, feste, quer dizer, rápido. Catney Fernandes. Catney Fernandes.